chegou o domingão e você está em casa, não sabe o que vai fazer, então vem pra cá, vem pra Max Car Multimarcas, aqui na rua Florianópolis, esquina com a Voluntários da Pátria. A Max Car Multimarcas preparou pra você um domingão incrível. Este é o domingo para você trocar de carro na melhor negociação. Hoje, loja aberta até o final da tarde, com ofertas incríveis. A loja tá bombando. Bom dia, Max. Bom dia, isso mesmo. Estamos com bastante novidades, carros abaixo da tabela Fipe, carros com garantia e procedência. E lembrando, saia hoje com o carro, Fábio. Você vem pra cá e troca de carro hoje mesmo. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você aqui na Max Car Multimarcas, a loja do Max. Este Suzuki Gravitar 2.0 é um 2013, único dono, apenas 68 mil quilômetros rodados, baixíssima quilometragem para o ano, por apenas 45.900, eu disse, só 45.900 e mais. Aqui tem mais, financia 100%, 100% é zero de entrada. Mais uma super oferta, Peugeot 308, este é o motor THP 1.6, ele é turbo 2014, é uma raridade. É impecável este veículo. A Fipe é 48 mil. Aqui hoje por 43.900. 43.900 é mais de 4 mil. Mais de 4 mil de desconto. Não dá pra perder. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Mais uma super oferta. Celta, este é o motor VHC. É o modelo Spirit 2011. Neste você não mete a mão no bolso. É zero de entrada e parcelinhas de 499. 499 na parcela. Hoje a loja está aberta até o final da tarde. Vem pra cá, vem pra Max Car Multimarcas. Mais uma super oferta. Fiat Uno Vivace 1.0 completão 2012. Este financia 100% por apenas 22.990. Só 22.990. Vem pra Max Car Multimarcas hoje. Loja aberta. Pra fechar as ofertas, preparamos pra você este carro que está incrível. É um Volkswagen Polo 1.6. É um Sportline 2014. Bancos em couro, teto solar. Ele é incrível. Financia 100% por 38.900. E além destas ofertas, tem muitas outras aqui na loja Max. É isso mesmo. Se você comparou aí o preço aí, qualquer site aí, você vai ver que o nosso preço é o melhor e a qualidade excepcional. E hoje loja aberta. Com certeza. Vamos entregar bastante carro. Muito bem. Quer trocar de carro? Então não perde tempo e vem pra cá. Vem hoje pra Max Car Multimarcas.